Hello! Hoje eu vou tentar uma coisa diferente. Ao invés de fazer live, eu vou tentar gravar gameplay. Porque eu pensei assim, eu queria muito testar esses jogos. São três jogozinhos que são free. Free to play, pela Gary Studio. E a Gary Studio, ela é uma empresa da Bandai Namco. E a Bandai Namco, ela deixa essas pessoas, tipo, do grupo da Gary, que são os jovens da empresa, trabalharem em qualquer jogo pra poder lançar, sabe? Pra ter experiência. Então são três jogozinhos que foram lançados todos hoje, dia 26 de março. Todos, de graça, na Steam. E eu queria testar. Então, vamos lá. Esse é o primeiro, chamado Boomer Road. Que, pelo visto, é andar com um bumerangue. Né? Então, como tem um certo questão de mira, eu vou usar o mouse. Né? Oh, hello. Vamos dar uma olhada nas opções que é. Somos de PC. Mexer um pouquinho no áudio. Alto pra caceta. Eu sempre reclamo disso. Parece que pra mim fica o jogo fica muito mais alto. Muito normal. Receptividade. Língua, desculpa, gente. Não adianta. Eu deixo em inglês. Em inglês. Controles. Show the path. Dash. Shoot. Deceleration. Jump. Jogar o bumerangue. Chamar o bumerangue. E... Ih, gente. Vou me perder. Vamos lá. Vamos testar. Olha o tiozinho. Aqui, ó. Boomerang Road Craft. Boomer Road. As the legends go, there are hidden treasures filled with the wisdom of the ancient civilization in this ruined tower. Como diz a lenda, tem tesouros escondidos cheios de sabedoria da civilização antiga nessas torres arruinadas. Então, eu vim aqui para procurar por elas. A porta para a torre está firmemente fechada. Entretanto, eu descobri que eu poderia abrir a porta ao descobrir um monumento de pedra em todas as áreas, de acordo com a minha pesquisa. Você percebe que isso não é feito por um grupo mais... Assim, com mais experiência. Eles estão jogando a porcaria da história na nossa cara aqui, assim, ó, desse jeito. Para ativar o pedestal do monumento de pedra em cada área, parece... Ele não fala. Parece, talvez, seja. Parece que eu preciso descobrir dois monolitos. Cravando um caminho com um bumerangue que desenha rail, trilhos. E podendo andar sobre eles para descobrir o monolito nessas duas áreas, talvez eu possa liberar o selo dos tesouros escondidos nessas ruínas, dessas torres arruinadas. Vamos em todos os monolitos e todos os... Beleza, gente. Pelo amor de Deus, isso era para ser a entrada do jogo? Que horror! Jump, double jump. Tá, ok. Ele é... Pisar no... No negócio de pressão... te dá o local pra você voltar. Ok. Agora descobri o monolito. Oi, monolito! Como é que eu faço? Oi, monolito! Descobri um. Foi fácil, hein? Foi fácil, hein? Ah, eu tenho que pegar uma bumerangue ainda. Foi uma bumerangue. Foi fácil.
Pera, quê? Confuso. Pera aí. Pera, não. Eu tenho que passar pra ali. Aqui. Não, volta. Pera, pera. Tem que descer. Parece que esse troço no meio é tipo o ponto que você consegue liberar. Mas eu ainda não entendi como é que funciona. É sozinho. Ele faz o troço. Sozinho. Ele aponta pra cima. Que nervoso. Tá bom. Oi. O que é isso aqui? Opa, pera. Tem que sair aqui. Aham. Tá, ok. Mais alguma coisa aqui? Parece que não. Olha lá. Mania feia minha. Ficar procurando coisa onde não tem. Aqui não tem. E sei lá, né? Vai que tem alguma coisa escondida. Só que eu acho que não parece ter, não. Porque tá bem... bare bones. Ai, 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 não, não, não. Não dá nem pra passar, tá vendo? Uma barreira invisível. Ah, tá. Pronto. Muito obrigado. E... eu acho que é isso, né? Não, tá fechando! Puta que pariu. Vou tentar daqui. Muito bom. Porque eu não precisava. É muito lento pra chamar o negócio. Ah! Agora, agora. Não, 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 já fechou o outro. Gente, eu tô usando mouse e teclado. Não fale nada, cala a boca. Pronto. Apertando de novo o... oh, meu Deus. Ah, era pra eu fazer isso. É muito animal, cara. Não dava pra eu dar dois pulos. É pra eu achar o switch aqui? Será que é aquele troço ali? Ah, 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 ah. Olha. Eu não consigo, pera. Pera. Por que que ele tava descendo? Cara, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Dá pra voltar? E não. Olha, mais um monolito. Olha, eu vou te falar. É um jogo de graça mesmo. É um jogo de graça. E... tudo bem que é só tutorial. Mas... tá meio... meio... jogaram a história na nossa cara. Tem duas áreas só. Então acho que daqui a pouco eu termino. Ó, consegui aqui. Tem que subir ali, né? Oh, meu Deus do céu. Por que ele faz isso, cara? Por que ele sobe tanto assim? Olha, isso aqui já foi mais de boa. Não, tô gostando disso. Nossa, eu tenho medo de altura. O jogo não foi feito pra mim. Não! O que é aquilo ali? Meu Deus, ele meteu uma porrada e morreu, é isso mesmo? Gente, o que vocês estão fazendo aí? Será que tem coisa pra lá?
Eu sabia! Tem coisa aqui! Meu Deus, é sério isso? Pera, pera, eu subi demais. Não, calma. Desce, não. Eu tô com medo. Ah, pera, para de segurar. Tá parecendo Fall Guys. Eu encontrei um artefato. Parecendo Fall Guys, você aperta pra ele apertar... Pra ele descer e ele agarra. Tem mais coisa pra cá? O legal do jogo é você explorar, né? O que é isso aqui? Pera. Tem coisa pra lá? Parece que não. Não sei. Pior que ele tem ali, show the path. Bom, de acordo com o jogo, o local é pra lá. Então não vou. Ao contrário, eu sou desses. Você fala, vai pra lá. Eu falo, não vou. Tem coisa pra cá? Eu só não posso encostar nesses troços. Porque eu vou lá e morro automaticamente. Oh, meu Deus. Susto. Mais um. Mais um artefato. Tô gostando disso aqui, não. Não tô gostando mesmo. Muito bom. Estranho. Às vezes ele vai pra cima, às vezes ele vai pra baixo. Que loucura. Muito bom. Meu Deus. Pera aí. Caminha pra lá, né? Tem coisa pra cá. Olha. Oi, tio. Tudo bem? Artefatinho. Ele vai aumentando a barrinha de tirar o Álvaro. Preguiça. Bora. Legal. O legal deve ser ficar subindo pra lá e pra cá. Só que eu ainda não descobri como é que eu faço pra... Pra escolher direito pra ele não fazer isso pra cima. Tô gostando disso, não. Não tô mesmo. Isso, gente. Olha o outro ali, igual o Lego. Tô preso. Ai, vai, planeta. Tô tentando. Calma. Não falem comigo. Pronto, liberei os dois monolitos. Foi? É pra ir pra esquerda? Não vou, não. Eu vi aqui um gosto. Ali. Dá licença, monolito. Muito bom. Ai, meu Deus do céu. Como é que eu paro? Olha, vim, ó. A boca do caixa. Oh, meu Deus, quase que eu bato com o negócio. É pra vir pra cá mesmo? É pra vir pra cá. Mais coisa? Olha. Não tem mais, não. Até a cabeça na parede. Tinha que ser chave. Não! Pera, tem um troço ali. Olha. Que isso, mano. Tô virando craque já. Peguei. Ô, meu pai. O que eu fui falar? Nossa, o troço já tá gigante agora.
Deus do céu, ele ficou preso. Mano, acho que é mais fácil daqui. Vai. Pronto. Agora eu faço o quê? Pra lá? Pra cá. Meu Deus, ele meteu na cabeça. Acho que é pra cá, né? Ah, não. Ah, não. Ah, não. Ah, não. O que é aquilo ali? Oi, tio. Com licença. Ai, que nervoso. Eu vou chegar ao céu! Não! Bom, ele provavelmente botou esses lugares aqui. Não, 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 não. Porque tem gente que não deve pegar todos os gojos, como eu. Eu acho que eu consigo chegar lá até... Não, não, não! Pronto. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. Socorro. Socorro. Se eu não tivesse, tá vendo? Se eu não tivesse saído do caminho, pegado aquele troço todo, seria muito pior do que eu tô. Não teria passado essa parte. Oh, meu Deus. Peraí. Ganhei? Ganhei. Eu não teria conseguido se eu não tivesse pegado aquele negócio. Não teria mesmo. Vamos lá, vamos pra última área, né? Que jogo de graça é assim. O que é isso aqui? O que é isso aqui, meu filho? Ah, mano, é a mesma área, só que de noite? Ah, não, agora tem vento. Não sei se eu quero... Passar por cima. Dá pra desligar? Meu Deus do céu, eu vou ser atirado. Tira na mãe! Então agora tá cheio de inimigo aqui, ó. Eu não sei pra que lado que eu tenho que ir. Eu não sei pra onde que eu tô indo. Desculpa. Olha, olha. Cara, pra que lado que eu tenho que ir? Eu acho que eu tô fazendo uma coisa que eu não deveria ter feito. Olha o caminho ali, ó. Tem outro negócio. Peraí. Eu sei que não é pra cá, mas... Aqui que eu comecei? Não. You can rotate the yellow glowed fan to change the direction of the wind. Eu iria querer mudar a direção. Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Acho que eu fui de base. Será que eu posso... ligar isso dentro? Oh! Que legal! Muito bom. Não sou eu. Cara, é pior que ele não sou eu que mexo nisso. Ele é que sobe e desce. Não, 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 porque eu sou atirado. Pera, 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 pera. Eu ia usar o negócio pra me correr mais rápido. Mas eles iam me atirar. Eu não peguei tudo. E... Ah, que ótimo. Tem um monolito ali. É mais difícil de conseguir as coisas agora, hein? Ah.
sei que isso vai cair. Mas é o tempo suficiente pra eu vir. Tá? Isso! Monolito 1. Mano, não tem história? Aqui, esse jogo é de graça, mas é basicamente uma demo, né? Porque é o pessoal que é mais novinho na Bandai. Eu quero isso aqui! Não! Não! Meu Deus! Meu Deus! Graças a Deus! Ué, dá licença. Não, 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 não. Fui falecido. Deixa eu ver como é que é o caminho. Ai, pra eu subir. Ah, então, ó. A puzzle, ó o puzzle. Olha o puzzle rolando. Que isso, se liga. Que isso, rapaz. Olha. Dia... Dia como? Dia como outro qualquer. Oh, meu Deus. Pera, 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 pera. Não, não me atira, não. Mas eu não achei todos os monolitos. Ué, tem um monolito ali. Como é que eu vou chegar nele? Meu Deus. Tô querendo demais da minha pessoa. Era pra eu ter feito o que ali? Para... Ok. Agora vai, né? Ai, eu tenho que seguir nisso aqui. Pronto. Olha o monolito ali. Tururururu. Pam, pam, pam. Peguei o segundo monolito que faltava. Vai pra descer? Viada pra descer! Vou descer. Eu acho... isso aqui. Pera. Ah, tem mais um negócio ali que eu vou pegar. Com licença. Vamos pra cá. Muito bom. Ok. Olha, meu Deus, eu sou muito bom, cara. Tô bom demais. Ou não? Não sei. Calma aí, pra que lado eu tenho que ir? Não, isso aqui eu já desci. Ah. Oh, nossa senhora, eu dei mó voltão. Oi. Agora vamos lá, vamos sair correndo. Pra não levar aquilo.
Não levar tiro. Pera. Pararararara. Volta, vai. Isso. Vamos lá. Oh, meu Deus. Enche esse peito. Dá pra eu vir pra cá, não é? Oh, meu Deus. Do nada. O troço parou. Oh, meu Deus. Pera, pera. Para com isso. Agora foi, né? Ah, esse aqui, esse monolito já tinha feito. Já tinha feito. Agora tá lá. Ui, quase que ele me atira. Muito bom. Tudo que eu não precisava. Ele fica apontando pra cima, gente. Aguenta. Meu Deus do céu! Caralho! Só foi um pó. Meu Deus, eu não posso parar ali. Pera. Vou por esse lado aqui. Parece que esse lado aqui foi o que eu consegui fazer. E agora sim! Não me atire. Não me derruba! Liberar aqui, ok. Agora eu vou ter que botar isso aqui de volta pra cima. Ué, não é isso que eu vou fazer. Dá licença, dá licença. Ué, caralho. Era pra ter subido. Ok. É pra cá, né? É, pra cá. E agora que eu não lembro pra que lado que é. Pera. Ah, meu Deus do céu! Não, não, não! Eu tenho que apertar para um troço voltar, cara! Ai, meu Deus do céu! Passei mal. Passei mal. Voltar para a torre? Não, ir para a torre? Eu entrei na torre. E enquanto meu olhar olhava tudo em volta, minha visão parou nesse monumento gigantesco. No centro, eu vi um troço... carved shape, né? Parecia como um bumerangue, como se tivesse sido feito pra isso. Guiado pelos... sei lá, pelos... whispers. Forgot. De repente, uma luz brilhante saiu do monumento. Ah, achando que eram só duas áreas. Burro. Essa luz poderia ser relacionada ao tesouro dos... O quê? Uma luz brilhante iluminou meu corpo. Eu vi algo miraculoso. Uma figura... com... parecida com humano, com umas vestes bem soltas, né? Gente, tradução simultânea não é comigo. The concealed treasure nested within the tower revealed itself as a relic from bygone era. Survivors. Ah, o tesouro, na verdade, é uma sobrevivente de um tempo perdido. Ou... poderia ser... eu não tô gostando disso não, meu filho. A mulher tá olhando bem na minha alma. Que é isso? Ele morreu? Obrigado por jogar o jogo. Meu filho! Como assim? Não termina no cliffhanger, não. Tá doido? Surtou? 0 de 10. 0 de 10. Menos 5. Menos 5 de 10. Não, não me faz um troço desse. Você não bota uma história, joga a porcaria da história toda na nossa cara e ainda bota, tipo, cliffhanger. Quem é aquela pessoa? O que ela fez? São duas fases só. Demorei o quê? 30 minutos? Menos. Então, assim, gente. Querem testar? Testa.
Mas... não é nada demais. Bom, assim... pra quem... porque foi o que eu falei. A Gary... a Gary Studios, ela é focada em... congratulations, você liberou todas as áreas. Agora você tem o Time Attack. Nunca fui fã. Aí, ó, pra quem gosta de fazer... aquele negócio, como é que é o nome? É... speedrun. Faça-me um favor. Seja meu... seu... be my guest. Faça-me um favor. Mas é isso aí, gente, ó. Não fui muito com a cara. Tá? É... poderia ter sido pior. Poderia ter sido pior. Mas... foi o que eu falei. A Gary Studios, ela foi criada pra poder nutrir a juventude. Então são pessoas novas, geralmente que trabalham de faculdade e tudo mais, da Bandai. E aí esse povo da Bandai acaba entrando em outros projetos da Bandai. Então essas pessoas que trabalharam nesse projeto aí estão mostrando o que elas conseguem fazer, assim, tipo... respondeu bem? Respondeu bem. Tem muita história? Nem um pouco. Parece que só teve gente fazendo a parte técnica, porque a parte escrita... Nem nada. Bom, vamos pro próximo joguinho. E o próximo joguinho é esse. Alto para caramba. Muito, muito alto. E tá em japonês. Ah, mano, vocês estão de zoeira com a minha cara. Pera aí. Oh my god, pera. O A, é o A, é o A. E... e... oh, ai. Eu não sei, pera, isso aqui é Nihongo. Ele entrou em japonês, por quê? Gente, pelo amor de Deus, para. Ah, tá caramba no meu ouvido. Tá. Ah, gente, vamos lá, de novo, depois... esse aqui era o Exit e o Reset. Ok, tá, vamos lá. Esse é o Notolot. É o segundo joguinho da... que foi lançado ao mesmo tempo que o Boomerang... Boomerang, né? E o foco desse aí é um robozinho, esse robozinho branco. Que ele tá tentando salvar, sei lá, o local dele. Desses robozinhos aí amarelos. Esse é pra você usar o controle. Então eu estou de controle, tá? Deixa eu mexer aqui pra ver se não tem nada... full screen... ok... play guide, obrigado. Inglês, né? Sempre bom. Vamos começar o joguinho, né? Porque se for igual aquele outro, história não tem. Tá? Pô, pera aí. Eu acho que esse tem mais, um pouco mais historinha melhor, hein? Linha de produto. TTR-00. Nenhuma normalidade. Identificamos... é... problemas na parede. Temos que consertar. Indivíduo número 006 mudou para... saiu do controle do computador principal. Indivíduo número 006. Uma anormalidade no processamento de pensamento dele. Ah. Uma anormalidade no... na... ele foi para um outro compartimento. Ih, querem destruir ele. Caramba, tá, agora eu entendi. Então, ele não tá querendo salvar. Ele tá querendo... meu Deus, ele rola. Meu Deus. É, o Super Monkey Ball. Tá cego. Ele não tá querendo salvar, ele tá querendo meio que sair, né? Fuck the system. Tem como hackear. Segurar o RB... e solta, você hackeia. Meu Deus. Socorro! A bundinha! Tá, aqui pra fazer o quê? Será que dá pra empurrar? Não. Ah, tá. Olha, tem um tempinho ali que eu posso hackear. Que é bom. Com licença. Checkpoint.
Nenhum outro robô pode te achar enquanto você tá hackeando. Então, olha. Com licença. Ah, meu bem, isso aqui, obrigado. Ah, eu sei que vai. Eu não consigo hackear. Pera. Eu não tô conseguindo hackear. Hackei. E a parede? Ué, gente, eu não consigo fazer nada. Ah, ok. Eu tô apertando o X como se fosse no Switch. Tô apertando o X como se fosse no Switch. Cara, tem coisa pra cá. Hello! Colete item. Opa, opa, não gostei disso não. Não gostei disso. Nem gostei nem um pouco disso também. Oh meu Deus. O sistema de hackeamento tá meio estranho. Eu não tô conseguindo hackear. Agora foi. Agora foi. Agora hackeou. Com licença, obrigado. O que eu vou fazer aqui? Não dá pra pular. Ai, mano. Já levei porrada. Meu Deus. Oh, meu pai do céu. O que eu vou fazer? Ai, ai. Olha, pera. Agora que eu vi. Dá pra eu não precisar da bateria se eu tiver num lugar. Olha, pera. Tem algum lugar aqui que eu possa ficar? Não! Vou acabar morrendo de novo. Pera, pera. Ah, deixa eu analisar. Deixa eu analisar. Tem um que voa. É ele que eu tenho que dar hacking, né? O nome do personagem é Rolly. De Roll. Pronto, deu uma hackeada aqui. Tem que vir pra cá. Oi, com licença. Tudo bem com vocês? Pra que lado que eu vou? Ah, pra cá. Ok, aí eu libero aqui. Dá pra ficar ali até dizer chega. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Anda, anda, anda. Esse aqui parece já um pouco mais... como eu posso dizer? Mais... pensado do que o outro do bumerangue. O do bumerangue... Dá licença. Eita, pra eu descer e descer, subir. Pera. Ó, peguei o que eu tinha que pegar. Mas... tem alguma coisa pra cima? Não. Eu queria saber o que tem aqui, que é ali, aquilo ali. Isso aqui. Não consigo. Grab Tekepon? Olha! Ali, ó, igual eles estão fazendo. Checkpoint. Opa, com licença. Opa. Tá.
Isso! Pronto. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Nada é pra eu descer aqui. Ih, meu Deus. Dá licença, desculpa. Fica aqui, pra não perder meu negócio. Olha, dá pra cá. Pera. Dá pra pisar aqui que vai liberar alguma coisa ali. Tá. Ah, liberou o troço. Eu vou ter que ir lá em cima. Vai liberar também. Vamos lá. Sobe. Rápido, cara. Não, pra esse lado não, pra cá. Ah, é pra jogar o Tekepon ali embaixo. Pronto. Aqui, que nossa, eu tô muito tequepônico. Ah, meu Deus, que legal. Será que dá pra eu ir sozinho? Dá. Rapaz. Olha. Tem um dash pra fazer. Vamos lá. Notolot. Oh, meu Deus, espera. Eles não conseguem pular. Então tem que ser eu. Eu tenho que hackear a porta. Será que é chefão? O jogo tem uma cara de ter chefão. Tutorial! Consegui o tutorial! E eu só consegui um item. Meu Deus. Ah, eu poderia ter visto quantos stages tem, né? Quantos tem? Olha, tem três. Acho que dá pra jogar os três hoje. Vamos ver. Oi. Oi, com licença. Minha senhora, bota a bunda aí pra mim. Aqui. Spider. Ah, pô, que nome sem graça. Achei que eles fossem botar algum nome legal. Com licença. Isso aqui, muito obrigado. Isso aqui eu acho que tem que vir pra cá, né? Tem, pra liberar isso aqui. Aí eu tenho que vir pra cá. Meu Deus. Não tô gostando disso, não. Pra cá. Dá licença. Obrigado. Ah, enquanto eu tô ali... perdi mais um item. Olha isso, ridículo. E a porcaria do item. Perno. Calma aí, dá pra eu hackear aqui pra poder ficar olhando como é que é o negócio. Tem um tiozinho ali. Só tem ele. Esqueci. Que é ele que eu tenho que pegar, não? Não tem mais nenhum outro que dá pra eu hackear? Tem? Tem que ser o próprio Learn. Ah, quê?
Pera. O que eu posso fazer ali em cima? Ai, pera. Não dá. Eu achei que desse pra subir com uma caixa. Mas eu não acho que dá, não. Dá pra subir com alguma caixa? Não, pode não. Oh, meu pai do céu, são duas caixas que eu preciso. Ah, meu caceta. Então vamos. Aí volta pra cá. Pronto. Oh, meu Deus, não. Acho que eu faço besteira. Puzzle. Eu uso minha cabeça, tá? Eu uso minha cabeça em puzzles. Agora, eu vou conseguir usar minha cabeça aqui? E tiro laser. Meu Deus, o laser tá me seguindo. Ah! Dá pra voltar? O laser? Não sei, parece que não. Pra cá. Aí eu vou ter que pegar aquele ali. Tem que hackear ele. Pra ele voltar a bunda. Ele não tá dando a volta? Rapaz, que loucura. Não. Consegui. Não. Meu Deus do céu. Mas como é que eu faço? Ah, tem um ali. Deixa eu desligar. Aqui, ó. Pronto. Bora desligo. Pra voltar. Não vou conseguir pegar ele. Não consegui. Agora eu tenho que sentar ali. Pera. Por que eu tenho que sentar ali agora? Não sei. Ok. Ah, eu vim aqui. Oh, meu Deus. Vira de costa, filho. Vira de costa. Oh, meu Deus. Volta aqui. Vamos lá. Eu vou conseguir. Vou vir pra cá. Ok. Dá pra fazer isso, né? Não sei se é pra fazer aquilo ou não. Tudo bem. Oh, meu Deus. Pera. Com licença. Não, ela não se alertou comigo, não. Paparapapa. Opa. É, eu acho que eu tinha que ter passado ali primeiro. Eu não consegui subir ali. Ah, como, meu pai? Dá licença. Tá muito lento pro meu gosto. Vem pra cá primeiro. Vai subir. Oi. Meu Deus, tá subindo muito. E tio, tudo bem? Ô, meu pai, pera. Dá um volta. Vira a bundinha. Oi.
Para. Já que tem uma seta mesmo mostrando o que dá pra fazer. Então. Pra cá. Sai, sai da frente. Sai da frente. Sai da frente. Subir, como é que eu vou subir? Meu Deus. O que eu vou fazer? Eu acho que eu não faço ideia. Pera, pelo amor de Deus. Calma. Vai virar a bunda? Muito obrigado. Não sei o que eu estou fazendo, mas eu sei que é pra fazer assim. Oh meu Deus, onde eu vim parar? Será que eu tô em Lagoinha? Vamos lá, vamos liberar isso aqui. Liberei o negócio. Finalmente. Para. Pra vir pra cá? Ei! Olha, não sei se era pra pular aquilo tudo, mas eu pulei. Não entendi o puzzle. Vamos lá. Essa é a segunda fase, né? São três. Não dá pra ir pra direita. Vamos pra esquerda. Oh, meu Deus. Aí. Ih. Ah, tá. Aqui desce? Desce. Não, sobe. Ui. Olha outra. Outra aqui dando sopa. Vamos voltar. Desce, tio. Ali, minha barra descendo. Não. Esse aqui já parece um pouquinho mais interessante do que aquele do boomerang, tá, gente? Esse aqui já é um pouquinho mais... Let's play. O bom... É que aqui, enquanto eu tô aqui, ele não diminui a barrinha. Enquanto a gente tá no azul. A bunda tava... Não tava deixando fechar. Eita, meu Deus do céu. Passou reto. Onde eu tô indo? Ah, tá tudo de cabeça pra baixo. Oi, como vão? Tudo bem? Com licença. Por que esses putos estão tudo ali em cima? Parado? Em cima não, ali embaixo. Porque eu tô no teto. Que houve? Que tá todo mundo ali? Que é isso? Que tá acontecendo? Tô gostando disso não. Não tô gostando disso mesmo. Oh. Ganhei? E sim. Passei do segundo nível? É, passei, hein? Segunda fase. Ok. Não peguei nem item nenhum. Caguei. Speedrun. Vamos lá, o último. Aqui tem que ser mais difícil de fazer, né? Tem que vir pra cá.
Meu Deus, um monte de bicho. Qual que deve ser o que eu tenho que pegar? Acho que é o voador. Deixa eu ficar aqui rapidinho. Eu tenho que pegar o voador. Eu vou subir. É, não adianta pegar nenhum texto terrestre. Pronto. Sobe! Sobe! Opa. Ué? Que? A última fase não deveria ser mais difícil? Tá, ok. Amo minha boca grande. Tem outro aqui pra voador? Pra voador? Tem. Com licença. Não, não! Ih, eu consegui pegar ele! Vamos lá, né? Minha noção 3D é horrível, gente. Eu não acho que eu tô passando, eu não tô passando. Por isso que eu nunca fui bom em limbo. Essa aí passou, essa aí passou, essa aí, meu Deus. Dá licença, sai. Ah, mano, por que que você virou? Tá conseguindo me ver, tá? Tá me vendo, tá me vendo, tá me vendo, tá me vendo? Tá me vendo, não tá me vendo. Você não tá me vendo. Porra, tá maluca? Bora. Porco-aranha, porco-aranha, nunca bate, só apanha. É, tem que andar aqui no azulzinho. Jump in the car. Vai rápido. Pera. Tá, tem aquilo ali se eu quiser. Tem que ir pra voltar ou o quê? Vamos ali primeiro. Isso aqui é pra quê? Tá, liberou. Mas liberou o que pra onde? Eu não consigo pousar a porcaria da câmera pra ver. Eu não consigo olhar a câmera. Tá, isso aqui vem pra cá. Isso aqui desce? Desce. Mano, mais uma coisa. Eu não sei o que eu tô fazendo. Eu não sei o que eu tô fazendo. Vamos lá, vamos voltar. Ou melhor, tem como voltar pra cá? Não é voltar pra lá, não? Vou voltar pra aqui. Eu liberei o negócio. Ah, não é voltar pra ali, não. É voltar pra cá. Nossa, que rapidez. Muito obrigado, tá, tio? Agora eu vou pegar ali o... checkpoint. Vamos lá, hein? Deixa eu preparar já como? Já pra entrar na bunda de um personagem. Ah, mano, eles estão tudo de olho em mim, mano. Vocês estão de olho aqui por quê, carai? Tão de chato.
Orororororo. Como é que faz ali? Acho que eu não preciso. É melhor ficar aqui. Eu matei todo mundo. Por que que ele matou todo mundo? Muito bom. Muito bom! Muito bom! Minha primeira morte. Caralho, game over direto! Deixa eu ver se tentando eu volto no checkpoint. Foi, no último checkpoint, tá bom. Vou tentar de novo. Ah, mano, eu não sabia que era pra matar todo mundo ali, não. Com licença, com licença. Ai, tô levando porrada. Eu não tô conseguindo. Eu não tô conseguindo. Meu Deus, eu vou morrer. Ah, meu pai. Ah, mano, por que vocês estão tudo olhando pro mesmo lado? Porra. Morri. Meu. Olha. Eu não tô muito afim, não. Eu, olha, eu não tô com muito tempo. Eu... Bem possível que eu coringue, hein? Muito fácil. Muito fácil eu coringar, me emputecer. Desgrilo. Ah, peguei um, foi. Agora vai. Ok, beleza. Vamos andando. Ele demora pra descer. Tá, então aqui mesmo. Vamos lá. Meu filho. Meu filho. Mano, não sei como é que funciona. Não sei o que é pra fazer. Vamos pro próximo jogo. Vamos pro próximo jogo. Melhor coisa que eu faço. Pro próximo jogo. E é isso aí. E esse é o último jogo da trilogia que eu queria jogar hoje. E mais uma vez eu tive que botar em inglês, porque ele entrou em japonês, essa porcaria. Tá? Mas... Ali, ele tá como um window. Ai, meu Deus, pera. Full screen. Agora foi. Agora sim, agora sim, agora foi. Full screen. Vou mudar um pouquinho. Controles. Não, de controle. Ainda não mostrei, né? O último jogo da trilogia é Doronko Wanko, que você é um Pomeran, que a única coisa que você sabe fazer é cagada. O objetivo do jogo é você cagar a casa toda. E não é cagar literalmente, é você vou ter muita coisa pra você destruir. Ih, gente, a famíliazinha, que coisa fofa. Olha lá, tem um pinguim! Uma semana depois... O que, Jesus Cristo? Nossa, que casa bonita! A mãe, olha. Cortou. Ih, não tem negócio. O pessoal, ok. Foi todo mundo correr. Nossa, é o... É o Apollo Justice, a criança. Ih, a mulher tá com sono. Dormiu, vai esperar o povo trazer o negócio. Ah, nós aí, completamente sujo. Ah, ele tá sentindo cheio de comida? Oh, meu Deus. É nós, né, gente? Splash the dirt com RT. Cover yourself with dirt com LT. Rub, play, put off. Home emote, action, jump. Zoom in, zoom out, dá pra ter da dash. Tá. Pera. Ache a pintura escondida. Colete todas as pinturas pra abrir a porta. Quê? Meu Deus! Ai, meu Deus, que coisa fofa. Ok.
Ah, uma housewarming party. Nossa, mas aqui... Isso aqui parece ser... Ah, essa é a pintura escondida. I'm an artist! Ah, tem badges. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6 lugares. Mano, que casa gigantesca é essa? Quantos anos vocês têm? Quantos anos não, né? Meu Deus do céu! Você vai ganhando dinheiro com mais sujo ele fica? Ai, meu Deus do céu! Com licença. Cara. Que é isso? O que eu acabei de fazer? Como é que eu faço pra pular aqui? Novo. Ah! Nossa senhora, mas que puzzle louco! Deixa eu ficar mais sujinho ainda. Oh, meu Deus do céu! Com licença. Vem pra cá. Pra cá tem uma. Parapapapá. Que isso? O que tá acontecendo? Por que que os troços estão caindo? Não fui eu, não. O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Eu não tô entendendo. O que que liberou aqui pra mim? Não acredito. Ai, meu Deus do céu! Eu não acredito. Calma. Meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Melhor jogo. A melhor da trilogia. É o melhor da trilogia. Já era. É esse aqui. É esse aqui. Não tem mais nenhum. Não tem mais nenhum. Ah, isso aqui é pra abrir uma outra porta quando eu tiver com 12, né? Pronto. Já abri mais 4. Preciso me sujar mais. Esse aqui parece o mais completo por ter mais fases. E também por ser o mais... Como é que eu faço? Que isso? Que isso? Como é que tá na parede, mano? Oi? Como vai? Olha, 10 mil que eles vão ter que gastar. Era o quê? Tem alguma coisa aqui pra segurar. Meu Deus! Não, não vai fazer cocô aqui, não. Não. Ah, não. Esse é o melhor jogo de todos os tempos. Ele é o melhor jogo. Como é que eu largo o negócio, meu Deus do céu? Calma aí. Olha isso. Esse é o melhor jogo de todos os tempos. Como é que eu vou botar ali lá em cima? Como é que eu largo? Como é que eu largo? Como é que eu largo? Pera. Controles. Ah, é o... É o Y. Tá. Porque eu tenho que pegar... Aqui, ó. Nananana. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus! Meu Deus do céu! Mas que coisa fofa!
Você tá muito branco pro meu gosto, com licença. Ok. Olha o troço se tremendo por minha causa. Aqui. Pera. Obrigado. Vamos sujar mais. A parada aqui, ó. Ah, era pra eu ter conseguido. Então, quanto mais eu sujar aqui, mais eu consigo liberar as coisas. Gente, melhor jogo. Seu Goti. 2024. Não quero saber. Não me importa. O que vai falar? Pera. Pera. Cadê minha roupinha? Ah, ele acabou tirando, agora que eu vi. Não, eu quero com o negocinho de Pomerânia. Pronto. Melhor personagem. Isso já. Tá faltando. Ah, os quartos das crianças. Claro. Que cachorro que não estraga o quarto das crianças. Eu tô andando sozinho. Pera. R$26.000 já que esse povo vai ter que pagar. Oi, tudo bem? Tem badges aqui, ó. Tem um splash, o máximo de splash. Fazer 100 vezes o negocinho. Derrubar um monte de coisa. O que é isso aqui? O total. Essa aqui dá... Olha, meu Deus, 20 milhões no total. Mano, esse aqui acho que dá pra fazer uma série de jogos com ele. Opa, liberou coisa. Uma roupinha! Liberou uma roupinha. Eu acho que eu vou fazer só o primeiro lugar aqui agora. E eu devo fazer o resto... Depois. Pera. Como é que eu vou subir ali? É que eu subo! Tem coisa aqui? Não. Liberou, foi um. Isso. Ah, tem outros lugares. Espera. Isso aqui é de memória. Isso aqui são outros lugares. Espera. Dancing on the desk. Welcome in Pome. Shining Pome. Isso aqui.
Ok. Tá faltando um ataque mais 10 e um big reversal. Não. Acabei. Gente. A porcaria de... Eu não aguento com esse jogo. Eu vou passar mal. Eu vou passar mal, meu Deus do céu. Calma aí. Calma aí, eu acabei subindo pra cá e eu não terminei lá. O que é isso aqui? Tá faltando... Tá faltando coisa. Ai, mano, eu vou passar mal. Ai... Parece que eu consegui tudo pelo lugar. Não, aqui ainda. O que é aqui? Eu tenho que arranjar uma forma de subir. Como é que eu vou subir? Mano, eu não tô aguentando essa porcaria desse troço, não. Calma aí. Ah, meu Deus, não. Pera. É um piratinha. Ai, meu Deus. A bundinha rebolando. Tava ali escrito ataque mais 10. Acho que eu vou tentar fazer... Cara. Turururururu. Tô sujando tudo. Porque eu sou um pomerânio. Acabei de fazer o tal do Big Reversal que eu não conseguia fazer. Foi alguma coisa relacionada ao... Aqui. Tem que botar black. Ataque mais 10, gente. O que, que é isso? Será que é alguma coisa que eu boto na cabeça? Não sei. Com licença. Mano, não. Não. Não acredito nisso. Oi, minha senhora. Tá dormindo bem, minha senhora? Opa. Cozinha, cozinha. Ah, são todos os lugares. Ó, aqui, a cozinha. Oh, meu Deus. Ah, olha, agora eu consigo subir ali. Então um lugar vai melhorando o outro. Ih, tem um monte de coisa pra fazer na cozinha, peraí. O que é isso aqui? Ah, não. Ah, não. Prefiro piratinha. Oi, minha senhora. Desculpa aí, ó. Eu te sujei? Você não acordou? Vamos voltar. Vamos entregar isso aqui para... Falta uma. Vamos aqui pra voltar pra cozinha. Pera. Cadê a mulher?
Ela levantou? Eu sujei ela? Meu Deus! Pera, ok, isso aqui tá bom, a cozinha. Clogged pipe. Pera. Não. Ele tá pedindo. É. Chores after dinner. Acho que eu tenho que vir aqui, ó. Aqui. Sobe, porra. Ahá. Com licença. Ai, dá pra eu pegar qualquer coisa. Pera, dá pra fazer aquele meme? Não, eu quero fazer um meme do cachorro que segura a faca. Não. Quero fazer um meme do segura a faca. Não tem como. Não pode segurar. O meme do cachorro segurando a faca. Aqui o quê? Wine cellar. Não, tirou tudo. Bota a gravatinha. Pelo menos, isso. Living room. Tem um aqui. Meu Deus, o total de dano. Liberou alguma coisa. Acho que é pra botar na cabeça. Peraí, isso é aonde? Aonde? Onde que pegou? Onde que foi? Que lugar era aquele? Mano, mas tem que dizer, hein? Que lugar bonito que vocês compraram. Pena que eu tô destruindo tudo. Tra, tra, tra. Basement living room. Viado, mas como é que vocês são ricos a esse ponto? É... Não tô gostando disso. Não estou gostando disso. O que é isso aqui? Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Por que que tem... Quê? Que foi? Encontrei pela primeira vez. Alguma coisa aconteceu? Perguntar quem é aquela pessoa. É a mãe. Que susto. Eu ia falar, Jesus, quem é aquela pessoa ali dormindo? É a mãe. Meu amiguinho. Olha que sofá branco. Era um sofá branco. Ai, meu Deus, gente, olha só, eu sei que é muito ruim isso, mas eu tô me divertindo tanto sujando tudo. Eu tô me divertindo tanto sujando tudo. Não. Ah, meu Deus, o carneirinho. Ou melhor, não é carneirinho, não. Isso aqui é do tinhoso, né, não? Porra, olha o tamanho dessa televisão. Toma. Só de ódio. Só de raiva. Ah, porra. Uma televisão
tão grande como essa. Opa. Olha, olha, olha. Que lindo, né? Vocês resolveram botar essa porcaria dessa casa toda branca. Uma pena. Tem como passar pra cá? Não, não tem. O anjinho! O anjinho! Eu sou o anjinho. Eu não tô fazendo nada demais, gente. Nada demais. Olha, eu acho que eu vou aproveitar. E eu vou dar uma paradinha. Mas eu vou voltar com esse jogo em específico. Eu quero continuar. Eu quero continuar isso aqui. Só que é porque não vai dar pra eu continuar ele agora. O que é isso aqui? Red Road. Não vai dar pra eu continuar ele agora. Agora. Mas eu irei voltar. Eu tô falando que eu quero sair do jogo, mas eu não saio. Tá tão divertido. É sério, eu tenho que sair. Gente, eu vou continuar jogando esse jogo depois. Esse em específico. Mas a trilogia tá aí. Pra quem curtiu e quer tentar. Estão os três de graça. Tanto o Boomer Road, quanto o Notolot, que eu cortei, né? Mas tudo bem. E o Doronko Wanko. Então, os três na de graça. E eu vou botar o link dos três na descrição. Tá bom? Gente, até a próxima. Bye, bye.